Fala galera, sejam todos bem-vindos ao meu canal, Gerald Silva na área. E galera, eu só tenho a agradecer porque conquistamos os tão sonhados 1k de inscritos no canal. Meio atrasado, né? Já era para não ter lançado esse vídeo, né? Provavelmente vai ser um pouquinho atrasado aí. Mas daqui meus agradecimentos a todos aí que fortalece o canal, que ajuda aí. Porque, mano, são vocês que dão a força pro canal, tá ligado? O canal só cresce por conta de vocês, tá ligado? Então, tipo, trazendo conteúdos diferenciados. Cada vídeo que eu faço, eu tento melhorar um pouco mais. Espero que vocês tipo, gostem dos conteúdos, entendeu? E se não estiver gostando, pode comentar aí que não tá gostando, porque a gente já vai mudar, beleza? Pra gente tentar agradar o máximo de pessoas possíveis, entendeu? Beleza? Bom, mas estou muito feliz mesmo. Hoje agora somos 1k, um pouco mais de 1k, né? Temos aí um pouco mais de 1k já. E, mano, sinceramente, muito feliz, cara, porque tipo, é mais uma etapa da minha vida concluída. E por mais que tenha acontecido tudo isso que aconteceu com o carro, de ter quebrado, de ter, nossa, tá, aconteceu muita coisa aí nesses tempos. O carro acabou quebrando e estamos sem o Astra. Na verdade, o Astra tá em casa, mas em breve ele está aí de volta. E a gente só tá andando de phaser, né? Até esses tempos atrás, tô fazendo um vídeo mais de phaser. Mas, mano, tô muito feliz mesmo, cara. Por mais que as coisas tenham andado meio descontroladamente aí, eu tenho que agradecer, né? Que tem saúde, né? Também continuando aí, beleza? Bom, galera, esse vídeo mesmo é só pra agradecer mesmo a vocês aí por um ano e meio de canal aí que a gente tá aí. A gente conseguiu já 1k de inscrito. E agora eu não quero mais 1k. Porque eu queria 1k. Quando eu tava com 100 inscritos, 200 inscritos, 500 inscritos. Agora eu quero 2k, tá ligado? Eu conto com vocês, com a ajuda de vocês, pra nós chegar nesse 2k juntos, beleza? Mano, compartilha os vídeos, se inscreva no canal. Se tá chegando agora, já se inscreve, beleza? Porque, mano, a gente vai crescer muito, muito ainda, tá ligado? Eu tenho fé. E a gente vai subir nessa plataforma. A gente vai chegar um dia aí até a placa dos 100 mil aí. E se Deus quiser, 1 milhão. Tamo junto, galera. É nóis. Fico com Deus. E, mano, Deus fortaleça todos vocês aí, beleza? E é nóis. Fui!